Sejam bem-vindos a mais um videozinho e hoje trago uma review daquele tipo de produto que todos nós gostamos, que é o bom e barato. Neste caso é a base de maquilhagem Make to Stay Makeup da Catrice. Por isso, se quiseres saber qual a minha opinião sobre esta basezinha, se ela vale realmente a pena, já sabes, é só continuares a assistir, mas se és novo aqui, eu convido desde já a subscreveres o canal e não só. Deixa-me também o teu comentário e deixa também o like, porque o YouTube cada vez anda mais complicado de enviar os vídeos para os subscritos, mesmo dos vídeos aparecerem ali na página das subscrições. Qualquer dia temos que fazer o pino. Mas se tu interagis comigo, além de eu ficar muito feliz porque eu adoro ler os vossos comentários, o YouTube também sabe que tu gostas do conteúdo que eu faço e assim continua a mostrar para ti. Por isso, conto contigo se de facto gostares aqui do meu conteúdo. Vamos lá passar então à reviewzinha desta base e será que ela vale os 7,95€ que custa? É por isso que eu cá estou, para vos ajudar a escolher melhor e evitar que vocês andem a desperdiçar dinheiro, porque apesar de serem só 7,95€, já viram-se gastarem 7 aqui, 5 dali, não sei o quê, e depois chegarem a um ponto que têm ali tipo um cesto cheio de produtos, quando forem a ver, quase que dava para umas férias em produtos que não servem para nada. Esta base é uma base de longa duração, tal como o nome diz, de 24 horas. É assim, eu não testei durante 24 horas porque eu preciso de dormir e não convém para a cama maquilhada, mas ela dura o dia todo, eu vos garanto. Eu coloco de manhã e chego à noite e está impecável, mesmo o blush, o iluminador, o contorno, está tudo impecável. Eu fiquei parva porque ela parece que cria ali uma barreira e fica tudo uou, espetacular o dia todo. Eu tenho a pele mista a oleosa, ou melhor, é mais oleosa do que... é oleosa. Eu gosto de me enganar a mim própria a dizer que é mista, que é para a coisa não parecer tão negra, mas é oleosa. Logo, normalmente quando temos a pele oleosa, as bases costumam chegar a meio do dia e já estamos tipo quase sem base, porque começa tudo a derreter. Não é esse o caso, ela dura mesmo impecavelmente ao longo do dia. Pegando no assunto da pele oleosa, ela é uma base de acabamento mate. Ou seja, quem tem a pele seca não é uma base que eu aconselho todo, porque vai-vos deixar a pele com aspecto baço, vai também deixar a pele se calhar com uma sensação mais de desconforto. Mas para quem tem pele oleosa, garanto já que é muito boa, porque eu sinto que não... Ou melhor, eu sinto que eu não sinto necessidade de aplicar pó em todo o rosto. Eu só aplico normalmente pó aqui nesta zona da olheira, porque tenho aqui duas malditas linhas que têm tendência a acumular e preciso mesmo de aplicar pó. Eu não sei como é que ela se vai comportar no verão, porque agora estamos no inverno e no verão a pele tem tendência a ficar mais oleosa. Espero que se aguente igualmente bem, mas fica essa ressalva. Quanto à cobertura, é uma base de cobertura alta e, como vocês podem ver aí pela imagem, ela cobre mesmo muito bem, ao ponto de que eu já cheguei ao fim de uma maquilhagem e só aí é que me apercebi que me tinha esquecido de aplicar o corretor de olheiras. Mesmo hoje, ela não tem, tipo, o meu rosto não tem corretor de olheiras, foi só a base e a seguir o pozinho aqui. E, como podem ver, está impecável. Vamos agora aos contras. Como eu disse, há dois contras que eu tenho para vocês. Um deles é muito comum em bases mais baratas, que é a falta de variedade de tons. Ela tem para aí 4 ou 5 tons, não tem mais do que isso. E no meu caso, eu tenho necessidade de aplicar o Drops of Sunday de Body Shop, que, aviso já, é o único produto no mercado que, na minha opinião, funciona perfeitamente para escurecer bases. Esta é o 015, o Vanilla Beige, e o que acontece é que a cor a seguir era demasiado rosada para mim. Por isso, tenho que ter em conta o preço da base mais o preço do escurecedor, que lá está, não fica assim já tão barata. 16€ do escurecedor com 7,95€ da base. Se calhar pelo mesmo preço, se encontrarem outra base exatamente do mesmo tom da vossa pele, se calhar é melhor considerarem. Mas, no meu caso, além de que eu já cá tinha o produtinho, porque é normal eu utilizar já com outras bases, porque eu tenho uma certa dificuldade em encontrar uma base que seja exatamente o tom da minha pele. Outro contra é que ela oxida um bocadinho. Como vocês podem ver aí no vídeo, eu tinha colocado um pouco de base no pulso, uns 15 minutos antes e acabada de aplicar, e podem ver que ela altera ligeiramente o tom, fica mais rosada, mas não fica assim tanto quanto, por exemplo, a HD da Catrice, no meu caso, na minha pele, fica muito mais. E como vocês podem ver, esta é a base que eu estou a utilizar hoje e podem ver que o meu rosto está a fazer bem o match-match aqui com o pescoço, não estou com o rosto de cor-de-rosa, como dá para ver, acho eu que dá para ver bem aí. Fora isso, lá está, não tenho mais nada a apontar, essas duas situações são facilmente contornáveis no meu caso. Espero então que tenhas gostado desta review, se tiveres dúvidas deixa aí em baixo. Beijo enorme e até ao próximo vídeo.